Bom, vocês viram aí essa parede? Deixa eu tirar a escada aqui. Eu lixei, né? Tirei o máximo que deu. Aí esses pontos brancos é a massa corrida que eu tampei buraquinho. Vocês viram aí ali que eu fiz a massa de cimento, porque como tava um buraco maior, eu fiz a massa de cimento, coloquei. Aí na hora que tá puxando, aí eu venho com a esponja úmida. E passo assim por cima. Ah, gente, eu não sei falar isso não. Aí agora aqui é a mesma coisa, ó. Vocês viram, eu tampei já, ó. Essa aqui é maior, né, gente? Essa parede aqui é mais problemática. Olha o que que aconteceu ali. Soltou isso tudo aqui, ó. Mas vocês podem ver, tá vendo raiz de planta? Tinha umas samambaias aqui, vocês lembram quando eu mostrava a umidade do orquidário? Então, olha. Soltando tudo ali também, ó. E por que que eu não tirei o resto? Porque aqui eu não vou mexer, gente. Eu não sei fazer isso. Bom, acho que se eu olhar na internet eu até aprendo, né? Mas eu não tenho material para fazer isso aqui. Eu não tenho mais cimento e areia. Se eu tiver ali é só um pouquinho. Então, esse barrado aqui embaixo vai ficar assim, tá? Deixa eu mostrar aqui. Olha. Tá soltando isso aqui, ó. Ó, vocês estão vendo? Mas aqui eu não vou mexer, tá? Então é só na parede mesmo, ó. Já tampei os buraquinhos todos. Tem até um aqui. E vocês viram aí como é que eu fiz, né? Primeiro molha, porque senão o cimento não gruda, não, tá? E eu aprendi isso, gente, ao longo da vida, olhando minha avó fazer reforma na casa dela, olhando também as casas que eu já morei, que. Peraí. Passou pedreiro. Aí eu ficava vendo eles trabalhar. Aí. Você vai aprendendo, né? Peraí. Aí você vai aprendendo um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Gente, é um serviço pesado? É, né? Mas assim, não é pesado de matar, não, porque essa parede é pequena, né? Então, aqui eu consigo fazer. Eu não consigo fazer grandes coisas, né, gente? Eu também nem trabalho com isso. Mas aqui tá sendo tranquilo. Então, agora deixa eu terminar aqui, porque já tá frio. Eu ia começar essa parede agora, mas eu acho, gente, que eu vou deixar para amanhã. Sabe por quê? Eu vou aproveitar e deixar o cimento secar bem. Aí amanhã eu começo a pintura. Eu fico só na parte da pintura. Porque também tá frio. Eu ainda tô lavando roupa, então eu vou cuidar da roupa e vou deixar essa parede para amanhã. Se eu resolver voltar aqui, eu continuo gravando, tá? Oi, pessoal, tudo bem? Até que enfim terminei minha parede. Gente, deu muito trabalho. Eu não gravei tudo, porque senão ia ficar um vídeo extremamente longo, mas deu para ter uma ideia aí de como que tava ruim essa parede. Gente, eu acho que eu fiz um verdadeiro milagre. É lógico, não ficou perfeito, mas por conta que fui eu que fiz e eu dei o meu melhor, pra mim, gente, tá perfeito, porque tava muito ruim. E eu prezo e gosto muito de um orquidário limpo, organizado, gosto muito da simetria, o que tem de um lado tem do outro. Então, assim, pra mim, tava horrendo. Como eu falei, não ficou perfeito aos olhos de muita gente, mas para mim, gente, ficou maravilhoso. Eu tô assim surpresa com tudo que eu fiz, porque sério, gente, deu muito trabalho. Aí no chão tem a fonte que meu genro faz para vender. Tem esses dois vasos de buchinho. Tem dois troncos que eu fiz com Oncidium, Phalaenops, bromélia, eu vou mostrar mais de perto. Tem uma floreira ali no meio que eu quero colocar só denfal, mas isso, gente, eu vou fazendo com o tempo. Eu queria colocar umas pedras nesse chão, mas vocês sabem, né? Não é sempre que a gente tá podendo gastar dinheiro com isso. Eu já gastei com a tinta, daqui a pouco eu tenho que comprar uma tinta branca para pintar portão, para pintar grade. Aí essa mesma tinta eu vou aproveitar e pintar essa floreira.
e esses dois vasos que estão com os buchinhos, mas isso aí vai ficar para depois. Como eu falei, gente, eu gosto de tudo muito organizado, muito arrumadinho, e isso não significa necessariamente que você tenha que gastar dinheiro. Se você tem um espacinho aí na sua casa, se você tem um orquidário, se você puder deixar os vasos praticamente iguais, isso é se puder, tá? Se você quiser, eu tô dando dicas aqui de como deixar seu orquidário organizado e bonitinho. Você pode sim usar o vaso que você quiser, tronco, cachepô, mas você pode usar uma simetria. Se você tem vasos coloridos, distribua esses vasos as mesmas cores de um lado, mesmas cores de outro, por tamanho. Dá trabalho, porque isso aqui foi super trabalhoso. Além de eu estar mexendo na parede, eu fiz nas vandas. Vocês estão vendo essas vandas menores? Elas ficavam lá na parede embaixo. Agora eu coloquei elas junto com as maiores e troquei todos os ganchos. Todos os arames que elas ficam penduradas eu troquei. Por quê? Tava muito feio, muita emenda, não estava me agradando. Então eu cortei os arames, coloquei todos iguais. E quando eu falo de simetria, gente, tudo envolve a simetria. Quando você coloca os arames iguais, quando você coloca a mesma coisa de um lado e do outro, se você começar a aplicar isso aí, você vai ver como que fica mais bonito e mais organizado. Mas como eu falei, gente, é uma questão de gosto, tá? Se você está satisfeita com seu orquidário, ótimo. Eu não estava satisfeita com o meu. E já tem um tempo que eu tô falando que quero dar uma mudada por aqui. E foi isso que eu fiz agora. Então vamos lá. Gente, a parede não ficou perfeita, porque como eu falei, eu não dei conta de fazer melhor do que isso. Essa parede deveria ter sido feita por um pedreiro. Tirar todo esse reboco e fazer um reboco novo. Mas, para mim, que eu queria dar uma limpeza, ficou excelente. Ó, essas vandinhas aqui, né, que estavam lá na parede, eu coloquei aqui. Olha o que eu falei dos arames, olha. São todos iguais, tá vendo? Eu mostrei a minha valqueriana florida e algumas pessoas, muito carinhosamente no Instagram, falaram assim, não, Heloísa, não desiste das suas valquerianas. Coloque entre as vandas, porque elas vão pegar a claridade da vanda. E toda vez que você molhar a vanda, você molha a valqueriana. Gente, porque eu acho que as minhas valquerianas estavam muito secas. Eu estava regando pouco, tá? Então, por isso que eu não estava tendo sorte com elas. Agora, vamos ver, né? Uma floresceu, quem sabe agora eu não vou ter sorte com as outras. Então, ficou assim, ó. Aquela parede lá, né? Eu já expliquei que não teve como. Ó, fiz esse tronco aqui, ó. Com o cíndio. Esse aqui, ó, tá com haste. Esse aqui é aquele que eu comprei na exposição. Eu tirei, coloquei aqui. Ali, eu quero só denfal. Depois, quando eu comprar mais, eu vou colocar. Vai ser só denfal aqui dentro. E fiz esse outro tronco aqui também, ó. Que tem oncíndio, catatanque, tem bromélia, tem phalaenopsis, tem outro oncíndio aqui. Então, assim, deu uma limpeza, ficou bacana, ficou agradável aos olhos. Vou mostrar o outro canto ali como que ficou. Esse cantinho ficou assim, também não tem nada na parede, exceto essa encíclia, que inclusive tá com haste floral. Como restou um preguinho ali na parede, ela vai ficar ali, porque ali bate sol. E eu coloquei meu coqueiro aqui, que tava lá atrás, que várias pessoas me perguntavam sobre ele. Tá aqui, gente, lindo e maravilhoso. Olha, coloquei os oncinhos aqui. Mas como eu falei, ficou ótimo, gente, do jeito que tava. Vocês vão ver aí o antes e o depois. Deixa eu explicar a simetria. Aqui tem uma braçávola, aqui tem outra. No meio, eu coloquei o meu tronco de nobilor, porque ele ficava ali. Agora, ele tá aqui. Inclusive, eu não sei se vocês vão ver. Deixa eu tentar aproximar aqui. Aqui, ó. No meio dessa folhinha, tá com um botãozinho. Tem 5 botões de flores. E desse lado aqui, ó. Tá saindo também.
Bom, gente, então é isso. Eu queria mostrar como que ficou aqui a parte das Wandas. Ficou excelente. Eu tô assim, apaixonada. Eu nem acredito que eu consegui fazer isso. Deixa eu mostrar aqui. O portão, né, vai ser pintado. Aquela parede ali ficou maravilhosa. Eu acho que eu não mostrei aqui, né? Não, eu mostrei só no meu canal de vlog. Olha, gente, essa parede eu já tinha pintado. Ah, os troncos que ficavam aqui, que eram 8, 7, 8, coloquei aqui, ó. Tá vendo? A valqueriana que floresceu. Ó, pena que um bichinho pegou ela aqui na beiradinha. Gente, ela é muito cheirosa. Muito. Aí, ó, os outros troncos estão aí. Esse aqui tá florido. Presente do meu amigo Deusvando. E a minha Triane está com botão. Olha o tamanho. Essa aqui também. Acho que eu já mostrei. Tá com a espata cheia ali. Aqui tem botãozinho por aí. Daqui a pouco ela vai florescer, eu mostro pra vocês. Bom, gente, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E tudo que eu falei aqui é pra te incentivar, tá? Não leve a mal. Mas pra mim, gente, o orquidário limpo, organizado. O orquidário pra mim é a extensão da minha casa. Do mesmo jeito que a minha casa é limpa, organizada, meu orquidário também tem que ser, tá bom? E à medida que eu for mudando o cantinho aqui, ó, que eu quero colocar as pedras, vou colocando mais denfal ali, eu vou mostrando pra vocês, tá? Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Thank you.